I got a woman, where of town. She's good to me. Oh, yeah. I say, I got a woman, where of town. She's good to me. She's kinda time to leave. I say, I got a woman, where of town. She's good to me. Oh, yeah. She said he loved me early in the morning. She's good to me. Oh, yeah. She said he loved me early in the morning. Just for me. Just me, and she's loved me. No time to leave. I got a woman, where of town. Just good to me. Essa história, né? Mais ou menos. Essa música foi feita para Bee Robinson, que foi a mulher da vida dele, grande mulher, impecável, e ele teve tanta, você não faz ideia. Tinha aquela história da mão, né? Da mão, apareceu muito mais a Marge Hendrix, né? Sim. Mas, que era a cantora, uma das Raylettes, mas essa música foi feita para Bee antes dele casar com ela. Que foi a grande mulher da vida dele, como eu falei anteriormente. Só que ele usou uma levada gospel e esculhambou o gospel fazendo. Nossa, ele tomou um pau que você não faz ideia. Profanador. E essa música hoje é clássica quando você vai falar de blues, né? Com certeza. Bom e velho Ray Charles, oh, coisa boa de ouvir. Essa questão da profanação, ela é engraçada, né? Porque vem muito da cultura protestante mesmo, de dizer que o blues era a música do diabo, que exatamente, coisa que não tem nada exatamente. A ver, né? Com certeza. E, no entanto, está aí, ó, se perpetuou. Bom, olha a agenda do cara, meu Deus do céu. Dia 19 agora, Sesc Vila Mariana. Com certeza. Projeto BR Blues, né? Tem um pianão de cauda lá, vai ser... Opa! Esse vai ser legal. Adoro um bom piano de cauda. Isso às 20 horas, né? Às 20 horas, Então, dia 19, cá numa quarta, é isso, né? Isso. Cá numa quarta-feira, no Sesc Vila Mariana, projeto BR Blues, 8 da noite. Dia 25,
Isso cai, não sei que... É uma terça. Uma terça. É. Na Vila Dionísio, lá em Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, é um lugar São Paulo. Muito legal. Isso. E tem abrido as portas para blues também, muito interessante. Ótimo, ótimo. Depois, dia 26, você está lá em São José do Rio Preto? Isso, que é outra unidade do Vila Dionísio. Tá, na Vila Dionísio. Também São José do Rio Preto. E dia 28... Em Araras, isso, com Vasco Fael. Vasco Fael tem um trabalho de Delta Blues com ele. Bárbaro. Ele é muito instrumentista, muito legal também. Querido, muito obrigado. Eu sucesso agradeço. Sucesso cada vez maior para vocês. É sempre um prazer ter vocês aqui para trazer a música que eu gosto tanto. Foi o início da minha vida, né, o blues. Obrigado. Pô, quero agradecer você, aos funcionários aqui da Gazeta. A gente é sempre muito bem tratado aqui, desde o manobrista, assessorista, produção. Maquiadores. Meu amigo. Muito bom vir aqui. O grande diferencial desta casa é que ela humaniza. É, certeza. Aí está. Verdade. Somos pessoas. É. E não produtos. Você acha que eu estou aqui há 7 anos? Por quê? Obrigado. Obrigado, Rony. Beijo para vocês. Valeu. Obrigado.